caralho! Peraí, peraí, não é assim não. É tortura! Tô me torturando aqui nesse caralho! Chama apoio, já chamou apoio? Não, deixa ele se acalmar primeiro. Tô me torturando. Não. Ele vai comigo no Detran. Bora lá no Detran. Vamos lá, Dovinho. Me solta. Delegacia. Rapaz, me solte! Solta, rapaz! Sou policial, rapaz! Solta! Ele vai pra delegacia. Essa tortura, rapaz! Tira o gelo. Solta, meu irmão! Eu vou te soltar se tu falar direito aqui, meu caralho! Então fala assim, ó! Me solte! Me solte! Tá sangrando! Solta o gema! Calma, rapaz! Ele tá tirando! Calma, agora sim! Então você tá calmo! Você não tá dizendo que calmo, não! Agora você tá calmo! Agora eu sou policial, rapaz! Vamos pra delegacia, porra! Bora! Ó, aqui, ó, filma! Aí, tá. Filma! Vamos pra delegacia! Agora me dá aqui! Peraí! Calma, porra! Vai roubar meu celular agora! Você rouba agora! Tá bêbado, você quer roubar celular, pô? Bora todo mundo pra lá.